Olá pessoal, aqui é a Salete mais uma vez gravando aqui um vídeo. Nós estamos aqui no balneário Roncador. Essa é a nossa tia. Aqui é o balneário Roncador. Aqui é o nosso balneário Roncador. Como eu falei pra vocês, eu disse que vim aqui para mostrar para vocês o balneário Roncador. Quem aí tinha saudade aí de vir, nós viemos aqui ver. Confira aqui as águas aqui maravilhosas do nosso Roncador, balneário Roncador. Aqui praticamente eu vim um domingo pra cá, né? Graças a Deus, e aqui é bom, né? É conferir aqui os domingos, aqui é bacana. Ó, água aqui pra vocês verem. Muito bom aqui, balneário Roncador. Nós saímos do Piauí, Campo Maior, para vir para cá. Tem umas descidas de água aqui, as cascatazinhas. Lá tem outros locais para as pessoas ficar. Lá outra piscina, essa é outra. Aí vem esta piscina e das crianças por lá. Então, confira aí como é lindo aqui o nosso balneário. Balneário Roncador, né? Mando pra vocês. Faz tempo que eu não vinha. Tá Maria Neta. Vai embora. E aqui, gente, confira aí meu vídeo no canal YouTube. Se inscreva aí no meu canal. Deixa seu like, diga aí que gostou, né? Aqui tem um negocinho pra coisar, que a pessoa desce pra ir pra aquela lá, né? E acolá tem uns cor de festa. Aí tem umas granitozinhas aqui. Então, puxa aí o balneário Roncador, aqui próximo a Timor, né? Que vai na estrada que vai para Matões. Por lá o restaurante, aqui é o clube. Então fica aí meu vídeo para vocês. Se inscreva aí no meu canal, como eu falei. Mais notificações e valeu! E fica aí meu vídeo, galera. Confira aí o balneário Roncador. Por aqui, ó, Eduardo, por aqui, ó.